Fala galera, tudo certo? Hoje estamos aqui com o C4 Lounge na nossa ferramenta da Ruidcar. Eu quero compartilhar esse caso com vocês, passa aqui comigo. Estamos com o carro na ferramenta, eu quero demonstrar o barulho para vocês, tá? Acredito que esteja bem nítido, agora o técnico vai firmar e o barulho vai cessar. Casos iguais a esses, o barulho está bem parente, a gente consegue estar firmando a peça e eliminar o barulho e já demonstrar para o cliente. Mas também existem outros movimentos que a gente faz com o carro erguido, avaliações mecânicas normais, onde a gente apresenta a bucha de balança, conforme eu também estou mostrando no vídeo. É um diagnóstico mais assertivo, com peças de primeira linha, a gente vai entregar o resultado que tu precisa, que é eliminar aquele barulho que te incomoda, certo? Então fica o convite, loja em Novo Hamburgo, na 1º de março, manda mensagem, tô te esperando.